Elisson, goleiro catimbando. Lá vai o Hulk pra bola, pé esquerdo, com paradinha, correu, bateu. Gol! Do Galo! Wellington. Vem a batida, o desvio de cabeça. Gol! Da Caldense! Centro do gol. Hulk, outra vez com paradinha, bateu! Gol! Alvinegro! Ultrapassagem, bola pro Hulk, Vargas se apresenta. Hulk pedala, cruza, é pro Paulinho! Bola trabalhada na entrada da grande área, olha o gol! Cruzamento, a bola passa por todo mundo, acaba chegando no David, ele acha bem Luiz Fernando, Ederson dá rebote, agora Patrick tá no meio, lá vem Vargas, é pro Hulk, é do jeito que ele gosta, cara a cara, Hulk ajeitou, bateu pro gol! Pra meter essa bola. Outro cruzamento, olha essa bola, a chance do Atlético! Ficou ali se oferecendo pra ele, assistência do Pedrinho, Rubens, o garoto da paz. E o Hulk se prepara pra batida, não tomou muita distância, bate de canhota, colocado, gol! Bater por baixo, tem aquele cara deitado. Hulk na cobrança, pé esquerdo, bateu! Gol! Golaço! Que pedrada, que tiro foi esse? Hulk! E o Pedrinho, Patrick, o Galo chega, rasteiro, Paulinho! Gol! Aos 47 minutos do primeiro tempo. Ganhou e ganhou bonito do Pedrinho. Pro meio, pro Bruno Rodrigues. Recebeu diante do goleiro. Passou pelo Ederson. Pode marcar, bateu pro gol. Novamente na trave. E morre dentro do gol. O Cruzeiro abre o placar no clássico. Bruno. O Galo tenta levantar pra área. Bateu Hulk. Gol! Desabafou. Hulk, ele tá incrível. Ele tá impossível. Um golaço.
Hulk! O Atlético vai chegando com o Pavon. Paulinho tá na área, Hulk vai chegando também. Pavon passou com facilidade, bateu dali, golaço! Gol do Atlético! Do América até agora no jogo. Johan, mas é o Atlético que agora vai pra cima com o Johan. Vai bater de fora da área, bateu dali! Gol! Alvinegro! Na segunda. E agora recebe ali na cobrança da falta, pode até bater dali de pé direito! Gol! Americano! Olha o homem, olha o cara, olha o argentino, batendo de fora da área com muito efeito! Tem muita velocidade, o América já começa a explorar isso. Agora pela esquerda com o Marlon, Aloísio deu uma cavadinha na bola pro Benítez, vai tocar pro gol! Gol! Coelho! Gol! Escapou da marcação do Alê, ainda o Hulk, Paulinho, Hulk na área, bateu no canto, gol! Ele faz o sinal e pênalti! Hulk, na corridinha, vai com a canhota pro gol! Do Galo! É gol do Atlético! Gol do Hulk pra incendiar! Do lado direito, o Hulk vai ficar cara a cara. Tá pedindo o Hulk, bola pra ele, pro Hulk! Yeah, back from the dead, wanted me gone, should've aimed for the head. Still feels like I ain't dropped my best, cut me a check and then lay me to rest. Yeah,